Empresários já conhecidos no mercado virtual, frente a frente com o consumidor final. A Feira Coletivo Mais, que acontece em Goiânia a cada 2 meses, se transformou numa oportunidade de expor e vender os produtos longe das redes sociais. Eu acho maravilhoso, eu acho que é necessário, porque a marca, a gente precisa de tangibilidade, a gente precisa pegar nela para entender a proposta, às vezes conversar com o dono, entender qual é o motivo por trás. Mesmo sem o interesse de montar uma loja física, Luana está gostando dessa experiência. No mercado digital de moda feminina, há 8 anos, ela tem agora a oportunidade de conhecer de perto velhos clientes que nunca viu pessoalmente. Quem te conhece pela rede social já tem aquele vínculo que acha que conhece, né? Então, quando vem experimentar, já fala, ah, eu te vejo, eu te acompanho, vim aqui para te conhecer, para conhecer a sua marca de perto e dar mais confiança na hora da compra. A feira é destinada para a exposição de produtos de pequenos empresários digitais aqui de Goiânia. Praticamente, quase tudo é voltado para o público feminino. A ideia surgiu ainda na pandemia, com apenas 11 interessados. Já essa 11ª edição já reuniu 45 empresários. Alex trabalha com a importação de vinhos e espumantes. Ele, que já conhecia a feira de nome, decidiu pela primeira vez ligar a marca ao projeto. O empresário espera que esse contato direto com o cliente fortaleça a marca da empresa. O marketing fora das redes sociais para o pessoal conhecer os nossos produtos e para a gente ter aquele tete a tete com o cliente, né? Todos os expositores concordam que comprar pelos canais online é prático. Mas as pessoas sentem a falta de ter mais proximidade nas relações de consumo. Sejane está no mercado há 3 meses e já notou que esse tipo de relação faz bem para o negócio. Acaba que nós viramos uma comunidade, tamanho fluxo, cada marca vai trazendo a sua clientela e a gente se ajuda, tem muita troca de experiência. A ideia de realizar a Feira Coletivo Mais é da Nara Vasconcelos. Depois da pandemia, ela sentiu a necessidade de humanizar a marca do negócio dela e decidiu expandir para mais empresários essa experiência. É gente com muito talento e que precisava dessa visibilidade, dessa credibilidade que o presencial vai dar, né?